Por falta de informação dos clientes ou má fé de alguns vendedores de consórcios, o sonho de muitas pessoas de comprar um carro ou um imóvel está virando caso de polícia. Foi o que aconteceu com a Grécia e o marido dela. O casal estava juntando dinheiro há 5 anos para dar entrada numa casa. Ao ver uma propaganda no aplicativo de compra e venda, ela entrou em contato com a empresa de consórcio. Interessada em comprar a casa própria, Grécia agendou horário com o vendedor. No encontro, que aconteceu nesse escritório, que fica na Avenida T9, no Jardim América, o vendedor teria explicado como seria o negócio. Esse imóvel era no valor de R$120 mil, que para eu ter esse imóvel, eu teria que fazer um depósito de entrada no valor de R$7 mil. Eu fazendo esse depósito, até 15 dias úteis, eu poderia ter o imóvel já, nós iria passar tudo certinho no cartório para o meu nome, e depois que eu ia ficar pagando os boletos no valor de R$500 por mês, mas depois que eu estivesse já morando na casa. Somente depois de assinar o contrato é que muitos clientes descobrem que não fizeram um financiamento, mas entraram em um consórcio. Teriam que pagar parcelas mensais. E para pegar o carro ou imóvel, teriam que dar lances ou esperar serem sorteados. Depois que eu fiz o contrato, assinei e fiz o depósito, a conversa do vendedor já foi diferente. Ele falou que esse valor de R$120 mil, ele seria por sorteio, por contemplamento. E eles não tinham me informado isso antes de eu ter feito o depósito. Elaine Gomes, gerente do Departamento Jurídico da Associação Brasileira de Consórcios, afirma que muitos vendedores estão agindo de má fé, enganando os clientes. Se for de conhecimento da administradora, essa administradora deverá tomar as providências adequadas. Ou mandando esse funcionário embora, né, por justa causa, isso pode acontecer, ou até mesmo rompendo o contrato se for um prestador de serviço da administradora. Esse outro cliente que prefere não se identificar também se diz vítima da mesma empresa de consórcio que teria enganado a Grécia e o marido dela. Nesse site de reclamações, ele contou que viu o anúncio no site de compra e venda. Para atrair o cliente, a empresa postou até a foto de um carro que seria financiado. Eu vi um anúncio de um carro no LX e o carro estava R$ 31.500, tinha um Golf. Aí eu até estranhei, porque o carro era, sabe, rebaixado, com a roda 20, e o preço estava muito barato. E eu peguei e entrei em contato com o número. Aí quando eu fui ver, não se tratava da negociação direta, se tratava de uma empresa que fazia, que nem foi dito que era consorciada, né? Falou que era uma empresa que fazia empréstimo de dinheiro. O cliente diz que foi orientado a dar uma entrada de R$5 mil. Ele alega que chegou a questionar se teria garantia da liberação do financiamento para comprar o carro que estava no anúncio. Perguntei várias vezes, se eu entregar os R$5.250, eu vou ser contemplado? Eu vou pegar o dinheiro, já pode escolher o carro? Aí ela afirmou para mim, a esposa dele, pode escolher o carro. Pode escolher o carro, só que não pode ter sinistro, explicou as condições, né, do carro. Esse é o contrato assinado pelos clientes. De fato, é um contrato legal de participação em grupo de consórcio por adesão e regulamento geral de consórcio. Nesse caso, o vendedor chegou a preencher um vale-lance no valor de R$ 22.940. No contrato, aparece um alerta escrito em letras vermelhas. A frase informa que não há garantia de data de contemplação. Como a administradora de consórcio tem um controle de qualidade que liga para o cliente após a assinatura do contrato, muitos clientes são orientados a mentir quando receber essa ligação. A mentira faz parte da estratégia do vendedor. E falou que para mim não falasse que ele tinha prometido contemplação, porque se falasse que ele tinha me garantido que eu ia pegar a data, o valor na data tal, eles cancelavam e falou que eles eram. Eles ganhavam comissão para fazer cancelamento do plano. Giliardi denuncia que a mulher dele também foi orientada a mentir, dizendo que tinha conhecimento do negócio. Com isso, ela ia ser contemplada na próxima assembleia. Ela, para não perder tudo, já o valor de entrada e tudo, então ela pegou e assinou e falou: olha,
Eu entendo, eu sei que eu consolo a senhora, eu sei que não sei quando vou receber. Isso eles gravando tudo, tentando levantar provas contra ela mesma. Sonhando em comprar a casa própria, Giliard denuncia que também caiu no golpe do consórcio contemplado. Ao ver o anúncio na internet, Giliard e a mulher foram até o quinto andar desse prédio, no centro de Goiânia. Na conversa com o vendedor, Giliard diz que se tratava de um financiamento de imóvel. Ele e a mulher chegaram a negociar o valor da entrada, de quase 13 mil reais. Conversamos, fizemos um cara a cara, tiramos todas as nossas dúvidas, até então estava tudo certo para o financiamento. Porém, eles pediram um valor de entrada, um valor bem alto. Como a gente não tinha esse valor, a gente pegou, deixou um cheque e falamos, olha, a gente tem um cheque, vamos deixar com prazo de 30 dias, porque nós não temos esse dinheiro. Assim que a gente conseguir o dinheiro, a gente vai fazer o depósito e resgatar o cheque. Somente quando foram assinar o contrato, depois de dar a entrada, Giliard descobriu que se tratava de um consórcio. Mas o vendedor ainda tentou convencer ele e a mulher de que era um consórcio contemplado. Chegou lá, que assinou isso direitinho, que eles vieram com uma bomba, falando que era um tal de consórcio multimarcas. Até então, minha esposa ficou assustada. Falou, mas como consórcio, se o negócio era financiamento, vocês falavam que ia liberar a carta de... ia liberar o crédito de 10 a 15 dias para comprar a casa. Giliard denuncia que três empresas teriam participado do negócio, do qual ele se diz vítima. Virou aquela bola, envolveu três empresas. A primeira era a CH Intermediações, depois veio a FK Representações, dizendo que ia resolver o problema e nunca resolveu nada até hoje. Mas no final das contas, a empresa verdadeira que pegou nossa grana é a Multimarcas. Multimarcas é a administradora de consórcio e as demais empresas são representantes da Multimarcas. Na Bahia, a Multimarcas foi multada em R$1 milhão pelas mesmas denúncias feitas por clientes goianos. No Procon de Goiás, já são quase 400 denúncias, a maioria contra a Multimarcas e suas representantes. Os números são alarmantes, nós temos quase 350 reclamações nesse sentido. Nós precisamos, então, alertar você, consumidor, de que nem todo o consórcio não se confunde com o financiamento. E a entrega imediata de um veículo ou de um imóvel, ela só se dá em pontos específicos, desde que você seja, de fato, premiado pela sorte e sorteado já no primeiro evento, na primeira assembleia após a assinatura do contrato. Ou, caso você tenha uma reserva financeira e essa reserva seja dada como um lance e, ao mesmo tempo, aceita nessa mesma assembleia. Na internet, existem vários vídeos como esse, postado por ex-colaboradores, em que aparece um suposto treinamento de como os vendedores de consórcios devem enganar os clientes. Gerente do Departamento Jurídico da Associação Brasileira de Consórcio, essa advogada orienta os clientes a lerem o contrato antes de assinar e fechar o negócio. Elaine Gomes afirma que o administrador ou vendedor de consórcio não pode vender cota contemplada, como vem ocorrendo em Goiás. Então, se está sendo oferecido para ele uma cota contemplada e o contrato fala justamente ao contrário, tem que levantar um alerta para ele, para ele, pá, que tem alguma coisa estranha. Então, que ele entre em contato com a administradora para verificar efetivamente se aquilo que está sendo prometido pelo vendedor efetivamente será cumprido pela administradora de consórcios. Muitas administradoras e vendedores de consórcio não estão cumprindo essa norma. Essa mulher também denuncia que ficou no prejuízo de mais de 10 mil reais ao fechar negócio na empresa de consórcio, que fica na Avenida T9. Ela entrou em contato com uma vendedora através da internet. Ao chegar na empresa, diz que foi convencida de que se tratava de um financiamento. No primeiro atendimento, ela te envolve na conversa, faz um papel, a caneta, escreve tudo lá, né? E aí você se empolga porque você tem sonhos, né? E aí você acaba caindo nisso. Como ocorreu com as outras supostas vítimas, a mulher conta que somente depois de fazer o depósito na conta da empresa é que os funcionários revelam que o cliente adquiriu uma cota de consórcio e não será um financiamento. Após fazer a transferência do dinheiro, só após fazer a transferência do dinheiro para a conta da empresa, é que elas realmente vão e te explicam
como que funciona. E aí, na verdade, é um consórcio. A mulher também confirma que dentro da empresa foi induzida a mentir quando fosse abordada pelos funcionários do controle de qualidade. Eu peguei o contrato e enviei para a advogada da família e a advogada pesquisou tudo, leu todo o contrato e falou que isso sim é um golpe, que se trata de um golpe. Orientada por uma advogada, a mulher registrou uma ocorrência na Polícia Civil e no PROCON. Mesmo assim, ela não conseguiu cancelar o contrato com a empresa de consórcio. Esses vídeos foram gravados por ela dentro da empresa, tentando anular o contrato. Mesmo ameaçando chamar a polícia, ela não conseguiu reaver o dinheiro pago. Tenho certeza que eu tô fazendo a coisa certa. Aí, confronto, eu te mando, eu te vou decepção. Pois é. Então, tá bom, terça-feira eu venho. Ah, eu tenho como mesmo? Tá bom? Então, tá, tchau. Por telefone, o dono da TF Soares, que representa multimarcas e que fica na Avenida T9, negou que a empresa dele esteja enganando os clientes, oferecendo financiamento, mas vendendo consórcio. Eu, particularmente, como a minha representação, eu estou bem tranquilo. A gente tem que averiguar a questão desses clientes aí, se não são de outros representantes, alguma coisa assim, né? Porque a Multimarcas ela é uma multinacional, então eu não consigo responder por todos os representantes, entendeu? Eu estou à disposição para a gente, você me passar, o cliente entrar em contato com a gente com o número do acompanhamento, né, de cliente, a gente vê cada situação, a gente abre um processo administrativo para a gente olhar de perto, ver realmente o que o cliente tem nessas condições aí de prova, né? Até porque pode falar, a gente precisa de prova e a gente vai tomar as devidas medidas para resolver tudo. Durante a produção dessa reportagem, nós conversamos com cerca de 20 pessoas que se dizem vítimas do chamado golpe do consórcio. Praticamente todas essas pessoas alegam que tiveram contato com as administradoras de consórcios ou empresas que representam as administradoras através de sites de compra e venda. Nos anúncios, em nenhum momento falavam em consórcio, e sim financiamento com entrada facilitada e também taxas de juros reduzidas. Normalmente, as pessoas assinam o contrato e só depois descobrem que assinaram, na verdade, a aquisição de uma cota de consórcio. Já os clientes que leem os contratos e fazem questionamentos acabam sendo convencidos pelo vendedor de que ele vai dar um jeitinho para que a cota de consórcio adquirida seja contemplada. Esse relato também faz parte de praticamente todas as ocorrências policiais registradas na Polícia Civil de Goiás e também no PROCON Goiás contra as administradoras de consórcios. Na hora de fechar o negócio, os vendedores são orientados a convencer os clientes de que se trata de financiamento e não consórcio. Cada empresa ou vendedor usa um argumento. Foi o que ocorreu com o Jefferson, que se interessou em comprar um carro. O vendedor garantiu que não era consórcio. Uma das formas que me atraiu foi a forma que eles fazem a postagem no Facebook. Eles colocam uma entrada mínima, eles colocam uma parcela baixa, eles colocam que é sem consultar SPC, Serasa, score baixo, financiamento próprio. Convencido a assinar o contrato, Jefferson pagou R$5.000, mas só depois descobriu que tinha adquirido uma cota de consórcio. Esses áudios gravados por funcionários da empresa que fechou o negócio com Jefferson mostra que estavam prometendo liberar o veículo, apesar de ser um consórcio com apenas uma parcela paga. O Heitor já tinha conversado com o Jefferson semana passada, não foi? Falando que já estava saindo para fazer vistoria no veículo que seria o seu. E você recebeu um e-mail? Recebeu algum e-mail da Central Internacional? Não, porque o documento nem tinha escolhido ainda. Jefferson alega que se cancelar o contrato, terá que esperar cerca de 8 anos para pegar o dinheiro de volta. É o tempo de duração do grupo em que ele foi colocado. E quer me enfiar o contrato para eu poder assinar de cancelamento? Eu disse que não vou assinar. Se eu assinar esse cancelamento, estava olhando no contrato, eu tenho que esperar 99 meses para eu poder receber meu dinheiro de volta.